Dia 31/5/2018, 19h20. Tô voltando aqui para reforçar, pedindo pros companheiros que possam a desengatar seu cavalinho e seguir rumo a Brasília junto com a gente lá para fortalecer a paralisação. Quero direcionar para vocês o seguinte: nós vamos fazer a paralisação lá com os cavalinhos, vamos montar uma comissão, um representante de cada estado, junto com nossos advogados, e descer para fazer uma conversa, um diálogo com o presidente Michel Temer. Tá? Então convido você de todo o segmento do transporte, você que seja do táxi, do Uber, do transporte escolar, do rodoviário, do turismo, tá? E do mototáxi, todo o segmento do transporte, a estar fazendo a Cielo, essa corrente lá com a gente lá. E você, trabalhador, você, pai de família, que usa a gasolina também, nós estamos brigando por você. E aí tem muitos que ficam aí abastecendo no posto aí, tá? Então eu chamo você para estar lá em Brasília. Essa hora, acabei de receber um vídeo de lá, tá tendo uma manifestação lá bonita, linda demais. E a Globo, mais uma vez, não tá mostrando, Facebook derrubando as páginas, tá? Então a mídia tá contra a categoria. Mas aí a gente tamo firme, tamo duro. Segunda-feira, nós estamos lá em Brasília e vamos fazer um elo bonito. Outra coisa, recebi uma ligação do Exército Brasileiro dizendo que tem muita... ligação lá de violência, disso e aquilo. Eu quero reafirmar que nossa categoria é transparente, pacífica e ordeira, tá? Então vamos firmar isso daí, galera. Tamo firme, tamo duro, tá? Vamos com Deus, Deus que abençoe a todos e juntos seremos mais fortes. Tamo junto aí, fica duro. Vai ser o maior movimento popular da história moderna do Brasil, pós-64. O conjunto de absurdos hoje e de ameaças a futuro, absurdos já praticados, como aquele que transforma o tabelado, os investimentos em saúde, educação, segurança pública, que são os grandes tormentos da população, congelados pelos próximos 20 anos. Isso já está consumado. Mas é tempo ainda, e a concretude de uma invasão dos lindos direitos trabalhistas, no meio da selva de 14 milhões de desempregados, 9 milhões de brasileiros empurrados com biscate, é preciso que a gente se levante, porque povo que não luta pelos seus direitos, talvez seja questionado o direito de ter esses direitos. O senhor acha que isso vai se refletir de alguma maneira no governo? Ah, vai, vai, porque a base do canalha, né, a quadrilha que hoje manda no Congresso, só tem um medo, é de um povo informado que anuncie para eles que um voto contra o povo agora, doravante, não será mais impune. Olá, bom dia, amigos leitores, internautas do Jornal Gazeta Informativa. Estamos ao vivo aqui da entrada da unidade SIX da Petrobras em São Mateus do Sul, aonde hoje, 30 de maio, exatamente a 1 minuto do dia de hoje, os nossos petroleiros aqui, funcionários da Petrobras, da nossa unidade samateuense, entraram em greve com o intuito do movimento que protesta contra o modelo dos preços nos combustíveis adotado pela Petrobras e também contra as privatizações da empresa. Nesse momento, um pouco mais de 8 horas e 15 minutos, eu dou o bom dia aqui ao Rafael. Rafael, ele faz parte da organização aqui através do Sindipetro, Paraná, Santa Catarina. O Rafael vai comentar um pouquinho conosco acerca disso. Mais uma vez, eu saliento o bom dia, comentando que nós estamos aqui na unidade. E aqui logo atrás estão todos os petroleiros que estão reivindicando algumas causas. Rafael, bom dia. Eu gostaria que você enaltecesse aos nossos leitores, a dona de casa, o pai de família, aos trabalhadores que estão nos acompanhando nesse momento ao vivo pela página da Gazeta Informativa. Qual é esse intuito? Qual é o objetivo dessa greve, dessa manifestação? Que logo mais, entre 8h30 e 9 horas, vocês estarão se unindo junto à manifestação, mobilização dos caminhoneiros, dessa classe trabalhadora também, que está empenhada em todo o território nacional. Rafael? Ok, então, bom dia a todos e a todas. A nossa greve se iniciou ontem, conforme o Alexandre mencionou, a partir da 00h. A nossa pauta é bem clara. Nós estamos em greve por conta de um preço abusivo de gasolina, diesel, GLP, enfim, os derivados do petróleo. Estaremos nos somando às 8h30 aos caminhoneiros também. Ontem, por surpresa, tivemos uma notícia de uma possível liminar do TST, que vinha a barrar a nossa greve. Então,
até então boato, a gente não tem certeza dessa situação, mas estamos antenados com relação a isso. Aqui na SIX o pessoal está engajado, pessoal, não fizemos trancar, fomos pelo convencimento mesmo dessas pessoas. Certo. Então eles estão com a gente na luta, e já conversei com os caminhoneiros, eles estão nos aguardando lá para se somar a esse movimento. Perfeito. Então contamos também com a participação do pessoal, dos agricultores, que também fazem uso do diesel, dos combustíveis, né? E outro ponto, nossa greve também é por conta do sucateamento da empresa. O que eles estão fazendo? Eles estão trabalhando, a atual gestão da Petrobras, com essa política de preços abusiva, né? Esses gestores atuais da Petrobras, principalmente na figura do Pedro Parente, que é o presidente, eles mandaram diminuir a carga das refinarias, elas estão trabalhando com 60% de carga. Ah, já visto que nós temos 100%. Nós temos capacidade de extrair e refinar 100% do petróleo que o Brasil precisa. Certo. Então essa atual gestão está trabalhando, impondo essa redução de carga das refinarias, justamente para facilitar a importação desses derivados, o que torna, consequentemente, o preço muito mais caro. Essa política por eles desde 2013, correto? Na verdade, desde 2015. 2016. Perfeito. A partir do momento que o Michel Temer entrou nesse governo e colocou o atual presidente da Petrobras no comando. Então, esse atual presidente da Petrobras é Pedro Parente, o nome dele. Já conhecido personagem que nos últimos 7 dias, aí 8 dias hoje, conhecidíssimo, dando as suas notificações à imprensa e tal. E, se é que você me permite, sim. Brincando com a cara do brasileiro. Com certeza, é um absurdo. E eu tive agora uma informação com os caminhoneiros que eles também estão encampando a redução da gasolina e do GLP. Fato. Então, isso é muito bom para a sociedade, a gente clama a sociedade a se juntar a nós. Nós estamos brigando por todos. Então, só retornando à questão da ociosidade das refinarias, trabalhando com 60%. Sim. E importando muito combustível, que torna mais caro. Importando dos Estados Unidos. Dos Estados Unidos. Olha só, pessoal, chama a atenção, porque essa política, houve uma curva, o potencial do Brasil após o pré-sal é muito grande. A sustentabilidade 100%? 100%. E nós criamos uma curva de tudo isso que é nosso, enviando para os Estados Unidos e depois comprando deles algo que é nosso. É por isso que está tão caro esses combustíveis. Então, essa política de preços que o Pedro Parente colocou é de equiparar o preço do petróleo nosso aqui do Brasil ao preço internacional. Ou seja, a gente extrai o petróleo aqui em real, refina em real, só para você ter uma noção. $7 a extração de um barril de petróleo. Certo. Em torno de entre até no máximo $10, acho que não chega nem isso, a questão do refino. E a gente está tendo que pagar por $80 o barril aqui no Brasil. Presta atenção, sociedade. Ou qual seja, a diferença? A gente extrai o petróleo em real, processa em real, distribui em real e está tendo que pagar em dólar. Então essa equiparação do nosso petróleo que a gente está extraindo barato do pré-sal, muito barato até por sinal, a gente está conseguindo extrair, certo. E está tendo que pagar pelo preço internacional. É um absurdo, a Petrobras é do povo brasileiro, e essa política de preços aí que o seu Pedro Parente está colocando, certo. Vai totalmente de encontro à sociedade. Porque a Petrobras, no caso a Petrobras, tem que beneficiar o povo brasileiro. Certo. Então essa política de preços colocada está beneficiando apenas investidores internacionais. É um absurdo o que está acontecendo. A gente está jogando todo o nosso dinheiro, todo o dinheiro que tem que ficar para o Brasil, beneficiar o povo brasileiro com combustível mais barato, está sendo usado para pagar acionista na Bolsa de Valores em Nova York. Muito bem observado. Então, vamos brigar. Nossa briga é pela Petrobras, o povo brasileiro, né, para beneficiar o povo brasileiro com combustível mais barato e acabar com essa política de preço colocada por esse presidente totalmente alheio à questão do povo brasileiro. Muito bem, eu chamo a atenção para que todos façam essa análise de consciência também de toda essa questão política que está havendo no nosso país, e algo que os caminhoneiros abraçaram uma causa
logo do início, falando do diesel e hoje abraçando toda a questão do combustível, é para mudar a minha realidade, a nossa realidade e a realidade de todos. Porque os preços, de fato, são abusivos. Rafael, vocês iniciaram hoje, há um minuto, na fria noite, na fria madrugada São Mateuense aqui, da terra da erva mate. Ainda está frio, nós temos uma neblina intensa aqui. Daqui a pouquinho vocês saem daqui e vão unir-se aos manifestantes da classe dos trabalhadores. 72 horas, esse é o objetivo de vocês. Iniciando na madrugada, a um minuto do dia 30, 31 e no dia 1º de junho, correto? Correto. Essa é a perspectiva. Correto. Ontem até fez um vídeo, meia-noite e meia. Ontem não, hoje, pela madrugada, desculpe, né? Sim, sim. Aos 30 minutos do dia 30. Até mencionei, porque é um vídeo que a gente pretende jogar para todas as unidades da Petrobras, do Brasil inteiro. Então, até comentei, né, que estamos no sul do Brasil a 13 graus, estava 13 graus essa madrugada. Até que não estava tão frio, não, né? Não estava tanto, mas a sensação térmica eu garanto que estava muito mais. Com, né, certeza. Muito menos, aliás. Então já conversei com os caminhoneiros, o pessoal estão nos aguardando ali embaixo, no posto Triângulo. Muito bem. Nós estamos exatamente nesse momento, mais de quase praticamente 200 pessoas ao vivo nos acompanhando. Toda São Mateus do Sul, região, todo o Brasil. Temos algumas manifestações aqui, ó. Almir Dantas Souza, Força Amigos, Fora Temer, Fora Parente. Muitas manifestações de bom dia. Orley Cantor Júnior, parar o país, incendiar se necessário. Não podemos chegar a tanto. A conscientização, as reivindicações, elas são ordeiras, elas são pacíficas e devem ser mantidas dessa forma também. Muitos aplausos aqui. Rosa Vilar, absurdo mesmo. Sheila Barbosa, o petróleo é nosso. De fato, o petróleo é dos brasileiros, está em território nacional e quem está gozando dos direitos aí, enchendo do bolso, são os norte-americanos. Indiferente dos populistas, dos esquerdistas, dos sensacionalistas, do pessoal de direita, isso estamos é muito todos injusto. Juntos, estamos pauta. Todos juntos. Afinal de contas, pagar aí, assim que retomar a questão da a situação da regularidade dos postos de combustível, existe a perspectiva aí do combustível chegar na média de R$6. Justamente, acompanhando aquela política de preços e equiparando ao mercado internacional, exato, né? O preço internacional, que a gente não concorda e a nossa pauta de briga. Exato, Adriano Rumeira, é isso aí, greve para mudar esse país. O petróleo é nosso, fora Temer, de brinde parente, a Sheila Barbosa também se manifestando. Olha só, Sueli, lá de Arapongas. Agora não adianta mais, aqui em Arapongas já chegou o exército para dar fim à manifestação. Bom, nós vamos estar analisando isso, não é com a força que vai resolver. Nós tivemos um movimento muito organizado, diga-se de passagem, e que já teve aí a soma, agregou-se valor à movimentação, pessoal com cavalo, o pessoal da Associação Comercial, CDL, Núcleo de Desenvolvimento Econômico, muitas regiões de todo o nosso país aí agregando a ajuda da própria comunidade e hoje com apoio do Sindipetro, de todo mundo. Eu quero chamar a atenção de todo mundo aqui. Todos esses funcionários aqui, eles estão aqui devido a essa conscientização. Estivemos aqui, a equipe da Gazeta Informativa chegou pouco além das 7 horas da manhã aqui. Estamos até então conversando com todo mundo. Todo mundo que entrou na unidade para trabalhar hoje recebeu aqui um flyer, um panfletinho aqui, colocando os principais motivos aqui. Todos aqui foram convidados. Não tem ninguém obrigado aqui, né, Rafael? Justamente. Todos convidados para trabalhar aqui. Algo que eu gostaria que você confirmasse para mim, eu tive informação de que a planta aqui da unidade Sicas, ela foi parada ontem, não tem nada a ver com a greve. Entenda-se planta como a questão de todo o processo da refinação do xisto. Estou correto? Não, não, não. Ela não parou. Não parou. Na verdade, eles estavam com previsão de parar por conta dos tanques que já estão cheios de combustível. Certo. Então não teria local para colocar. No entanto, foi conseguido locais para armazenar esse petróleo produzido e a gente consegue até sábado, segundo a empresa, manter a planta em operação. Certo. Perfeito. Então até sábado não tem problema algum, não tem nada relacionado à nossa greve. É muito por conta bem. Do combustível que não pode sair. A nossa greve que startou agora, né? Mas é por conta desses dias parados aí que estão custando. Não só aqui na Six, mas na Repar também. Estamos com os tanques abarrotados de combustíveis derivados. Muito bem. O que o nosso amigo que está acompanhando ali, nós já temos praticamente 300 pessoas ao vivo nos acompanhando e vamos acompanhar no decorrer do dia.
Rafael, o que o povo pode esperar dessa manifestação aqui, que vocês também estão levantando a bandeira, peço licença aqui, a bandeira do Brasil. São essas cores que estão sendo representadas aqui. Vocês podem observar, nós não temos nenhuma bandeira partidária, nós temos apenas a bandeira do Brasil com os interesses do brasileiro. Mas o que o povo pode esperar, o pessoal que está nos assistindo nessa manhã fria em todo o Paraná, São Mateus do Sul, Rafael? O que o pessoal pode esperar? Então, se vocês encamparem, se somarem a nós, apoiarem a nossa greve, nós temos como objetivo baixar o preço desses derivados, pagar um preço muito mais justo pelas gasolina, diesel, gás de cozinha. Então a gente conta com a participação e o apoio de todos para que se somem a esse nosso movimento grevista e o movimento dos caminhoneiros, para que a gente pague um preço mais justo. Não tem... Essa é a bandeira. É um preço mais justo dos combustíveis para a população brasileira. Isso que o pessoal pode esperar. Vamos baixar esses preços. Vamos fazer com que a Petrobras realmente assuma, ela tem uma responsabilidade social com o povo brasileiro. Então não é certo ela querer ganhar altos lucros para pagar acionista estrangeiro. Ela tem que pegar esse lucro e beneficiar o povo brasileiro. Ou seja, é combustível mais barato para a população. Muito bem. Rafael, gostaria de agradecer aqui a você. Nós vamos ficar com algumas imagens. Daqui a pouquinho nós vamos estar acompanhando ao vivo também toda essa manifestação aí daqui da Unidade SIX em São Mateus do Sul. Próximo aqui ao posto Triângulo, onde estão centrados os manifestantes da classe dos trabalhadores e afins também. Estão lutando pelo mesmo objetivo, que é uma conscientização de toda a comunidade em prol da própria comunidade. Rafael, fica aberto aqui para você fazer suas considerações, por favor. Daqui a pouquinho a gente vai ficar com algumas imagens aqui do pessoal que está aqui centrado, discutindo toda essa situação em prol de todos os brasileiros. Não, perfeito. Até o pessoal me cobrou ali, que os aposentados também vieram para a luta. Então o pessoal me cobrou, fala dos aposentados, né? Então tem bastante gente estão aqui. Estão contemplados agora os aposentados. Tá certo. Eu fui agora conversar com os caminhoneiros, uma informação que chegou agora para nós. Sim. Primeira mão. Estão vindo comboios, né, da polícia, e já passaram pela Lapa, por União da Vitória, e conversando com os caminhoneiros. Quem quiser tocar a viagem, que continue a viagem com a nosso consentimento aqui da polícia. Perfeito. E nenhum caminhoneiro arredou o pé. Nenhum caminhoneiro arredou o pé. Informação então, extraoficial, pessoal, que coisa bacana. Conversei agora com os caminhoneiros lá, então a luta vai ser grande, a luta vai ser forte e contamos com o apoio de toda a população. Perfeito. Rafael, então, pessoal, muito bom dia para todo mundo. Nós vamos ficar com algumas imagens aqui da entrada da Unidade SIX aqui em São Mateus do Sul, a terra da erva mate, aqui a exploração do xisto, do petróleo, da refinação, inclusive para fazer a diferença no seu combustível e no gás de cozinha da dona de casa. Fique agora com algumas imagens, pessoal. Uma das maneiras de destruir um país é abrir mão de suas riquezas. We economic hitmen really have been the ones responsible for creating this first truly global empire. And we work many different ways. But perhaps the most common is that we will identify a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations. But the money never actually goes to the country. Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all. However, those people, the whole country is left holding a huge debt. It's such a big debt they can't repay it, and that's part of the plan. That they can't repay it. And so at some point, we economic hitmen go back to them and say, listen, you lost a lot of money, can't pay your debt, so sell your oil real cheap to our oil companies. Allow us to build a military base in your country, or send troops in support of ours to someplace in the world like Iraq, or vote with us on the next UN vote to have their
electric utility company privatized and their water and sewage system privatized and sold to U.S. corporations or other multinational corporations. So there was that whole mushrooming thing, and it's so typical of the way the IMF and the World Bank work. That you put a country in debt, it's such a big debt it can't pay it, and then you offer to refinance that debt and pay even more interest. And you demand this quid pro quo, which you call a conditionality or good governance, which means basically that they've got to sell off their resources, including many of their social services, their utility companies, their school systems sometimes, their penal systems, their insurance systems, to foreign corporations. So it's a double, triple, quadruple whammy. The precedent for economic hitmen really began back in the early 50s when democratically elected Mossadegh, who was elected in Iran, he was considered to be the hope for democracy in the Middle East and around the world. He was Time Magazine's Man of the Year. But one of the things that he'd run on and began to implement was the idea that foreign oil companies needed to pay the Iranian people a lot more for the oil that they were taking out of Iran. The Iranian people should benefit from their own oil. Strange policy. We didn't like that, of course. But we were afraid to do what we normally were doing, which was to send in the military. Instead, we sent in one CIA agent, Kermit Roosevelt, Teddy Roosevelt's relative. And Kermit went in with a few million dollars and was very, very effective and efficient. And in a short amount of time, he managed to get Mossadegh overthrown and brought in the Shah of Iran to replace him, who always was favorable to oil. And it was extremely effective. Bombs overflow Tehran. Army officers shout that Mossadegh has surrendered and his regime as virtual dictator of Iran is ended. Pictures of the Shah are paraded through the streets as sentiment reverses. The Shah is welcomed home. So back here in the United States, in Washington, people looked around and said, wow, that was easy and cheap. So this established a whole new way of manipulating countries, of creating empire. The only problem with Roosevelt was that he was a card-carrying CIA agent, and had he been caught, the ramifications could have been pretty serious. So very quickly at that point, the decision was made to use private consultants to channel the money through the World Bank or the IMF or one of the other such agencies, to bring in people like me who worked for private companies, so that if we got caught, there would be no governmental ramifications. When Arbenz became president of Guatemala, the country was very much under the thumbs of United Fruit Company, the big international corporations. And Arbenz ran on this ticket that says, you know, we want to get the land back to the people. And once he took power, he was implementing policies that would do exactly that, give land rights back to the people. United Fruit didn't like that very much. And so they hired a public relations firm, launched a huge campaign in the United States to convince the United States, the people, the citizens of the United States, and the press of the United States, and the Congress of the United States, that Arbenz was a Soviet puppet, and that if we allowed him to stay in power, the Soviets would have a foothold in this hemisphere. And that, at that point in time, was a huge fear on everybody's mind, the Red Terror, the Communist Terror. And so, to make a long story short, out of this public relations campaign came a commitment on the part of the CIA and the military to take this man out. And in fact, we did. We sent in planes, we sent in soldiers, we sent in jackals, we sent everything in to take him out, and did take him out. And as soon as he was removed from office, the new guy that took over after him basically reinstated everything to the big international corporations, including United Fruit. Ecuador, for many, many years, had been ruled by pro-U.S. dictators, often relatively brutal. Then it was decided that they were going to have a truly democratic election. Jaime Roldós ran for office, and his main goal, he said, as president, would be to make sure that Ecuador's resources were used to help the people. And he won, overwhelming, by more votes than anybody had ever won anything in Ecuador. And he began to implement these policies to make sure that the profits from oil went to help the people. Well, we didn't like that in the United States. I was sent down as one of several economic hitmen to change Roldós, to corrupt him, to bring him around, to let him know, you know,
okay, you know, you can get very rich, you and your family, if you play our game, but if you continue to try to keep these policies you've promised, you're going to go. He wouldn't listen. He was assassinated. As soon as the plane crashed, the whole area was cordoned off. The only people allowed in were U.S. military from a nearby base and some of the Ecuadorian military. When an investigation was launched, two of the key witnesses died in car accidents before they had a chance to testify. A lot of very, very strange things that went on around the assassination of Jaime Roldós. I, like most people who've really looked at this case, have absolutely no doubt that it was an assassination. And of course, in my position as an economic hitman, I was always expecting something to happen to Jaime, whether it be a coup or assassination. I wasn't sure, but that he would be taken down because he was not being corrupted. He would not allow himself to be corrupted the way we wanted to corrupt him. Omar Torrijos, president of Panama, was, you know, one of my favorite people. I really, really liked him. He was very charismatic. He was a guy who really wanted to help his country. And when I tried to bribe him or corrupt him, he said, look, John, he called me Juanito. He said, look, Juanito, I don't need the money. What I really need is for my country to be treated fairly. I need for the United States to repay the debts that you owe my people for all the destruction you've done here. I need to be in a position where I can help other Latin American countries win their independence and be free of this terrible presence from the north that you people are exploiting us so badly. I need to have the Panama Canal back in the hands of the Panamanian people. That's what I want. And so, leave me alone. Don't try to bribe me. It was 1981, and in May, Jaime Roldós was assassinated. And Omar was very aware of this. Torrijos got his family together and he said, I'm probably next, but it's okay because I've done what I came here to do. I've renegotiated the canal. The canal will now be in our hands. He just finished negotiating the treaty with Jimmy Carter. In June of that same year, just a couple of months later, he also went down in an airplane crash, which there's no question was executed by CIA-sponsored jackals. Tremendous amount of evidence that one of Torrijos' security guards handed him at the last moment as he was getting on the plane, a tape recorder, a small tape recorder, that contained a bomb. It is interesting to me how this system has continued pretty much the same way for years and years and years, except the economic hitmen have got better and better and better. Then we come up with, very recently, what happened in Venezuela. In 1998, Hugo Chavez gets elected president, following a long line of presidents who had been very corrupt and basically destroyed the economy of the country. And Chavez was elected amidst all that. Chavez stood up to the United States, and he's done it primarily demanding that Venezuelan oil be used to help the Venezuelan people. Well, we didn't like that in the United States. So in 2002, the coup was staged, which there's no question in my mind, and most other people's minds, that the CIA was behind that coup. The way that that coup was fomented was very reflective of what Kermit Roosevelt had done in Iran, of paying people to go out into the streets to riot, to protest, to say this Chavez is very unpopular. You know, if you can get a few thousand people to do that, in television, can make it look like it's the whole country, and things start to mushroom. Except in the case of Chavez, he was smart enough, and the people were so strongly behind him that they overcame it, which was a phenomenal moment in the history of Latin America. Iraq actually is a perfect example of the way the whole system works. So we economic hitmen are the first line of defense. We go in, we try to corrupt governments and get them to accept these huge loans, which we then use as leverage to basically own them. If we fail, as I failed in Panama with Omar Torrijos and in Ecuador with Jaime Roldós, men who refused to be corrupted, then the second line of defense is we send in the jackals. And the jackals either overthrow governments or they assassinate. And once that happens and a new government comes in,
boy, it's going to toe the line, because the new president knows what will happen if he doesn't. In the case of Iraq, both of those things failed. Economic hitmen were not able to get through to Saddam Hussein. We tried very hard. We tried to get him to accept a deal very similar to what the House of Saud had accepted in Saudi Arabia, but he wouldn't accept it. And so the jackals went in to take him out. They couldn't do it. His security was very good. After all, he had one time worked for the CIA. He'd been hired to assassinate a former president of Iraq and failed, but he knew the system. So in 91, we send in the troops and we take out the Iraqi military. So we assume at that point that Saddam Hussein is going to come around. We could have taken him out, of course, at that time, but we didn't want to. He's the kind of strong man we like. He controls his people. We thought he could control the Kurds and keep the Iranians in their border and keep pumping oil for us. And that once we took out his military, now he's going to come around. So the economic hitmen go back in the 90s without success. If they'd had success, he'd still be running the country. We'd be selling him all the fighter jets he wants and everything else he wants. But they couldn't. They didn't have success. The jackals couldn't take him out again. So we sent the military in once again, and this time we did the complete job and took him out, and in the process created for ourselves some very, very lucrative construction deals. We had to reconstruct a country that we'd essentially destroyed, which is a pretty good deal if you own construction companies, big ones. So, you know, Iraq shows the three stages. The economic hitmen failed there, the jackals failed there, and as a final measure, the military goes in. And in that way, we've really created an empire, but we've done it very, very subtly. It's clandestine. All the empires of the past were built on the military, and everybody knew they were building them. So the British knew they were building them, the French, the Germans, the Romans, the Greeks. And they were proud of it, and they always had some excuse, like spreading civilization, spreading some religion, something like that. But they knew they were doing it. We don't. The majority of the people in the United States have no idea that we're living off the benefits of a clandestine empire, that today there's more slavery in the world than ever before. And then you have to ask yourself, well, if it's an empire, then who's the emperor? Obviously, our presidents of the United States are not emperors. An emperor is someone who's not elected, doesn't serve a limited term, and doesn't report to anyone, essentially. So you can't classify our presidents that way. But we do have what I consider to be the equivalent of the emperor, and it's what I call the corporatocracy. The corporatocracy is this group of individuals who run our biggest corporations, and they really act as the emperor of this empire. They control our media, either through direct ownership or advertising. They control most of our politicians because they finance their campaigns, either through their corporations or through personal contributions that come out of the corporations. They're not elected, they don't serve a limited term, they don't report to anybody. And at the very top of the corporatocracy, you really can't tell whether a person's working for a private corporation or the government, because they're always moving back and forth. So, you know, you've got a guy who one moment is the president of a big construction company like Halliburton, and the next moment he's vice president of the United States, or the president who was in the oil business. And this is true whether you've got Democrats or Republicans in the office. You have to moving back and forth through the revolving door. And in a way, our government is invisible a lot of the time, and its policies are carried out by our corporations on one level or another. And then again, the policies of the government are basically forged by the corporatocracy and then presented to the government. They become government policy. So it's an incredibly cozy relationship. This isn't a conspiracy theory type of thing. These people don't have to get together and plot to do things. They all basically work under one primary assumption, and that is that they must maximize profits regardless of the social and environmental costs. This process of manipulation by the corporatocracy through the use of debt, bribery, and political overthrow is called globalization. Estamos de volta com o nosso programa especial de aniversário de 6 anos da TVT.
Uma das maneiras de destruir um país é abrir mão de suas riquezas. O Brasil está prestes a fazer isso com o pré-sal. A ideia é desmontar a Petrobras, uma das maiores petroleiras do planeta. Sob ataque estão o futuro da educação e da saúde. E mais do que isso, a soberania nacional.